ficar com a bola, a tocar a bola de jogador para jogador. E depois é isto, é o futebol direto. Nisto é perigoso. Nisto é perigoso. Atenção à bola, atenção a esta segunda bola. Pois, a segunda bola é sempre complicada. Quem não ganha a segunda bola é sempre muito complicado. É o primeiro gol do jogo e para o Bolton, minuto 24. Segunda bola não foi ganha pela equipa do Sporting. E é a primeira oportunidade de gol do Bolton, aos 20 e tal minutos. E está feito o primeiro gol do jogo. Houve ali uma situação de um para um, isso foi o início de um processo fatal aqui, para a equipa de Sporting. Aqui a bola é raspada pela cabeça, segurou ali, esta segunda bola aqui não foi ganha, pronto, meu Deus. Pois tudo pode acontecer. É extremamente importante a segunda bola no futebol. Golo de Gavin McCann.